Eu não consigo ter agora uma lembrança exata de quando eu comecei a pintar com aquarela. Eu pintava de um jeito bem experimental, autônomo, autodidata, na verdade. E aí, depois é que eu fui começando a desenvolver melhor a partir do estudo com outros materiais, inclusive o lápis de cor. Foi muito importante para me ajudar a desenvolver uma noção melhor de profundidade, de mistura de cores. E aí agora eu voltei a trabalhar com lápis de cor, também como uma forma de amadurecer o meu trabalho com aquarela. A partir daqui, ele pode seguir para mais de uma possibilidade, ou ir para um lado realista, que é o que eu não quero, ou ir para um lado mais estilizado, que é o que eu queria fazer. Com um trabalho mais demorado e tal, a pessoa consegue uma definição grande de detalhe. E aí, se for o desejado fazer um trabalho mais realista, a pessoa vai fazer. Tem que seguir bem a questão de luz e sombra e proporção. E eu realmente gosto mais é de estilizar, e aí eu já tenho um jeito meu de fazer. Eu acho que é mais legal assim, eu prefiro. É como caligrafia, né? Como uma assinatura. Eu vejo o trabalho de pintura e desenho dessa forma. Como cada um tem sua caligrafia, cada um também pode desenvolver o seu jeito de pintar, de desenhar. É, sempre que eu vou fazer um trabalho com aquarela, antes eu faço um croqui, e muitas vezes esse croqui é feito a lápis. Com os lápis eu consigo já escolher a paleta de cor que eu vou usar, fazer esses detalhamentos de luz e sombra, para quando eu vou pintar com aquarela, eu já tenho mais ou menos um caminho que eu vou seguir. Do jeito que tá caminhando aqui, ele já tá indo um pouco para uma pegada mais realista. Mas, de toda forma, eu acho legal manter o fluxo, seguir o fluxo natural aqui como estudo. Aqui está sendo uma coisa bem despretensiosa, que eu não estou pensando, ah, quero que fique assim ou assado. A minha preferência é por um trabalho mais estilizado, mas é interessante também ter essa pegada um pouco mais realista para você estudar a forma. Quando a gente vai fazer um trabalho de croqui, às vezes não é interessante usar um lápis de ponta fina, porque a ponta fina você tende a ir para precisão. Claro, assim, uma pessoa que é já muito vivenciada com desenho pode rapidamente fazer ali, tá, um desenho estilizado com a linha, sem ter tantos detalhes, e aí você rapidinho fez uma simplificação ali da forma, um desenho rapidinho. Só que mesmo assim a linha, ela é super definida. Posso até fazer aqui uma sombrazinha ninjamente, mas quando a gente usa um lápis de ponta mais grossa, a gente se solta um pouco mais. Por exemplo, aqui, vou pegar um carvãozinho. Tem várias pontas. Eu vou pegar um normalzinho aqui, fininho. O carvão, você já tem outra... É uma outra liberdade de trabalhar. Primeiro que ele solta mais pigmento. Como você não consegue tanto fazer detalhe, você naturalmente fica com a mão mais livre, mais solta, o traço mais solto. Então, sua tendência
é realmente para forma, assim, para um estudo de luz e sombra, de volume, sabe? Então, esse tipo de material é interessante você ter também no ateliê para pesquisa mesmo, sabe? Tem muita gente que tem trabalhos incríveis com carvão. É um material super antigo também. Estou fazendo aqui também livremente. É só para você ter uma noção de como esse material já se comporta com uma maciez, sabe? É muito diferente, é outra sensação. Por isso também não gosto muito de eleger um material em detrimento de outro, sabe? Assim, claro que todo artista tem seu material preferido, mas eu acredito que a maioria dos artistas usa vários materiais, porque cada material comunica de uma forma diferente. Cada material tem sua especificidade. Por exemplo, esses lápis que eu estou fazendo aqui, esse croquis, eles não são lápis aquareláveis. Eles não são tão macios. Eu gosto muito de pintar com esses lápis quando o papel tem uma certa porosidade, porque aí a textura do papel faz com que o pigmento do lápis fique mais aparente. Eu vou pegar essa mesmo. Esse é super macio, mas aí ele já é grosseiro. Dependendo do que eu quero, ele pode não me ajudar. E esse aqui seria um intermediário. Esse é aquarelável. O carvão já me melou todinho aqui. Que ele é isso, ele é pra você criar manchas, sabe? Criar sombra. É total um material de estudo, assim. Pra ser rápido. Eu acho bem libertador usar materiais assim. No momento eu estou numa época, numa fase bastante botânica, assim. Eu realmente tenho uma preferência, um gosto atual por pintar esse tema botânico. Mas também não, assim, eu realmente sempre fico um pouco receosa de ficar conhecida por uma técnica só, por um assunto só. Gosto de surpreender um pouco. Eu já tive uma fase que desenhava, fazia coisas com a temática muito infantil, super infantil, que era massa. Mas depois eu saí dessa fase, assim, não estou mais fazendo muitas coisas infantis. Os meus preferidos são esses. Eles têm uma naturalidade, uma espontaneidade que eu curti mais. Esse aqui eu gosto mais como experimentação mesmo de gesto, assim, de ter testado várias coisas. Foi assim uma espécie de aquecimento, sabe? Mas como resultado estético eu não gosto muito.